vai matar o Não, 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 Vamos para ali, carai, marco temporal, já. Vai, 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 Não vai fazer não vai garimpo, não vai minerador, não aceitar contra temporal, não, não é que você quer uma tripa, não, visitarei, marco temporal, marco temporal, não aceitarei, marco temporal, não, a mente culpa é com a meia, ariaricata de tudo. Ai, que é.